A paz do Senhor Jesus, sejam bem-vindos ao programa Intercessão. Obrigado por sua companhia. Que Deus abençoe você e toda a sua família através desta programação. Estamos entrando no ar através da TV Canal 14 e repetidoras em todo o estado de Pernambuco. Também pelo YouTube, nos perfis Rede Brasil Oficial e IEDPE Oficial. E pelo site www.iedpeplay.org.br. Aproveite este início de programa já e compartilhe os nossos links para os seus amigos e familiares. Vamos juntos ler um texto na Palavra de Deus. Se encontra no Salmo 2 e o versículo de número 8. Se você não dispõe de uma Bíblia, você pode nos acompanhar com o texto que está aparecendo aí na sua tela. Pede-me e eu te darei as nações por herança e os confins da terra por tua possessão. No programa de hoje, contamos com a presença do presbítero Stepherson Barbosa. Paz do Senhor, presbítero Stepherson. É um prazer. A paz do Senhor, pastor Jefferson. Estamos de novo hoje, novamente, aqui no programa Intercessão. É um prazer, pastor. Indelével estar aqui. Quero agradecer primeiramente a Deus e também ao nosso querido e estimado pastor presidente, Ailton José Alves, e também ao pastor Jefferson. Aleluia. O presbítero Stepherson, meus irmãos, eles cooperam com o pastor ali na congregação do Cordeiro, ali, Avenida Caxangá, na área 23. E também ele trabalha ali juntamente conosco, ali na superintendência das campanhas, né, dando assistência ali na área do evangelismo. E para nós é uma alegria poder estarmos hoje juntos para estarmos tratando de um assunto tão importante como o que vamos tratar neste momento. Mas antes, porém, nós vamos pedir ao presbítero Stepherson para estar orando ao Senhor, rogando as bênçãos de Deus em continuação do nosso programa. Conforme a orientação do pastor, convido você também na sua casa, neste momento, a orar conosco. Pai eterno, Pai bendito, Santo de Israel, queremos te agradecer, Senhor, por esta bela e rica oportunidade de estarmos aqui adorando a Ti também na programação da Rede Brasil de Comunicação. Continua conosco neste momento solene de alegria e também aprendendo um pouco mais, Senhor, da história da intercessão de homens que foram ícones, Senhor, da fé e que serviram de instrumentos para a nossa vida e para a vida de todo aquele que aprende com a palavra de Deus. Amém. Glória a Deus. Meus queridos irmãos, no programa de hoje nós falaremos sobre a história da intercessão e comentaremos sobre a vida do missionário Adoniram Judson, este servo de Deus que tem uma rica história, serviço prestado no reino de Deus, pregando e ganhando almas para o Senhor Jesus, tornou-se também um dos grandes intercessores na sua época e até hoje muitas vidas têm sido abençoadas ainda pelas suas orações. Portanto, presbítero Stepherson, já gostaria de perguntar ao senhor quem foi o irmão missionário Adoniram Judson. Pastor, o missionário Adoniram Judson nasceu no dia 9 de agosto de 1788. É um missionário de grande relevância, comentado e passa pela galeria dos heróis da fé. E é um homem, assim, de um cunho extraordinário. Ele tem um legado na sua vida espiritual. Nasceu na cidade de Malden e tem um legado espiritual tremendo, né? Traduziu a Bíblia para a língua do país da Birmânia e também foi tutor de um dicionário da gramática daquele país e tornou-se um destaque, né, para o seu legado espiritual. E também, pastor, é muito relevante a gente perceber a história, a infância desse missionário, que teve uma relevância importante. Seus pais eram muito fervorosos e eles tiveram uma oportunidade de ensinar, trazer um legado espiritual muito grande para a vida do seu filho. É interessante que o seu pai era pastor, né? E sua mãe era muito fervorosa no ensino da palavra. Há relatos, né, nos livros da Galeria do Herói da Fé, por exemplo, que a Adoniram, com 4 anos de idade, já começou a ler um capítulo da Bíblia inteiro. Então, a importância de a gente ver esse legado já na sua trajetória inicial, já o fervor espiritual. Ele teve momentos muito delicados na sua vida,
né, principalmente uma fase da sua juventude, mas a sua infância, a sua adolescência já foi de uma compreensão muito rica acerca da fé. Seus pais eram muito fervorosos. Eu tenho um texto da palavra de Deus em Deuteronômio, né? A palavra do Senhor nos mostra, que eu acho que é pertinente a gente ler, pastor, a palavra de Deus, baseando até um pouco sobre a realidade. Deuteronômio, capítulo 6, versículo de número 6 e 7, que diz assim: e estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração, e as intimarás aos teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa, andando pelo caminho, e deitando-te e levantando-te. Aqui, pastor Jefferson, é interessante, quando Deus orientou Moisés a trazer essa expressão para a nação de Israel, orientando ao povo a inculcar a palavra de Deus. E a palavra inculcar aqui, intimarás, né? Inculcar vem de uma palavra hebraica chamada shanang, que quer dizer afiar, aguçar, ensinar, perfurar. E eu acredito que essa descrição aqui do texto se enquadra muito bem na vida de Adoniram, que era um homem que gostava da perfeição. Então veja que com 4 anos de idade ele já tinha um desejo ardente de conhecer as sagradas escrituras, e foi muito rico, muito importante para o legado. A sua história, já na sua infância, já tem algo muito especial na vida desse personagem, desse missionário. E a gente vê, né, que você falando aí, a gente percebe o quanto é importante, né, desde cedo os filhos receberem uma orientação bíblica, né, porque a palavra de Deus, a Bíblia diz que ela é como lâmpada para os nossos pés e luz para os nossos caminhos, né? Ela direciona, é como uma bússola, né? E a criança que recebe esse ensino desde cedo, ele vai levá-lo para o resto da vida. Ainda pode até sofrer um certo deslize na trajetória, e a gente vê que parece que na própria vida do irmão Adoniram ele teve um certo deslize, mas aí a palavra de Deus ficou plantada, né? Plantada, né? Foi enraizada no seu coração. E eu trago aqui uma recomendação para o público, né? Você que está em casa ouvindo, nunca descanse de ensinar o seu filho na fase da criança, do adolescente, inculcando a palavra até que ela possa perfurar, penetrar com profundidade, porque isso serviu na vida de Adoniram. É tão tal que mesmo ele, assim, indo para o centro acadêmico, ele passou a debruçar-se sobre as escolas e recebeu um ensino francês, e aí, de um determinado período, ele ficou meio desgostoso, né? Até entrou pelo caminho assim de alguns pensamentos ateístas, mas a base ficou plantada no coração dele. E é muito importante, pastor, a gente fazer essa ressalva de que tudo começa na base. Se o teu prédio, a base não for bem feita, todo o teu prédio está comprometido. Então, a oração, ela mostra, e também o ensino da palavra, que a gente precisa investir nos nossos filhos, nas nossas casas. A gente sempre está ensinando a palavra de Deus, e ele ter o desejo ardente de conhecer a palavra. Como o senhor citou o texto aí, é lâmpada, é luz, é decreto, mandamento, estatuto, vereda, bússola, caminho, bálsamo. A palavra de Deus é tudo isso, pastor. E é interessante, né? Porque no declínio da sua vida espiritual, ele entrou na faculdade e tornou-se até um ateu, né? Ele chegou até a desacreditar de Deus, né? Exato. Mas os pais em casa estavam intercedendo, né? É muito importante quando os pais, eles levam Deus a sério, e a questão da salvação, né? É que a gente vê que ele foi orando e buscando e clamando até que Deus conseguiu alcançar o seu filho, né? Você pode relatar um pouquinho mais como foi essa resposta de oração que chegou para os seus pais, né? Com a conversão dele, como se deu? É verdade. A gente percebe que os pais tiveram momentos intensificados na oração, e é interessante que havia um amigo chamado Ernesto na faculdade de Providence, e esse cidadão, ele teve um momento difícil na vida dele e ele chegou a óbito, e a intercessão dos pais contribuiu muito para a consolação da vida de Adoniram.
Quer dizer, ele estava intercedendo pela vida dele, e o embate da perda desse amigo, a gente percebe como o Espírito Santo, ele contribui nos momentos de tragédia, de dificuldade. O Espírito Santo trabalha como um consolador, que é o próprio ofício do Espírito Santo, consolar nos momentos de dificuldade. E aí ele teve esse despertamento para a conversão da sua vida novamente. Foi o retorno dele a tudo aquilo que ele já havia aprendido dos seus pais, e agora ele volta com muita sede ao Evangelho. Por sinal, ele mergulha de cabeça e realmente traz um grande aprofundamento. Aí exatamente ele passa a se preparar realmente de fato e se colocar à disposição nas fileiras para ser um grande bandeirante do Evangelho, pastor. Interessante, né? Quando o senhor falando aí, a gente percebe o valor da intercessão dos pais na vida dos filhos, né? É, tanto o ensino, né? Como sim, o ensino, que é a base, e a oração. E mesmo assim, ele se afastando, causando desgosto aos pais, né? Trouxe uma alegria porque o camarada se formou. Isso. E outro trouxe uma tristeza porque o camarada se desviou. É. Mas mesmo assim, a gente vê que os pais não desistiram. Isso é um cenário atual, né? A gente às vezes percebe que alguns irmãos sentem essa dificuldade. Às vezes o filho cresce, aí chega no âmbito acadêmico, às vezes algumas questões acadêmicas, né? E aí começam a sentir a dificuldade de... Mas aí o papel do pai está sempre ali, dando aquela palavra, ensinando, mostrando: filho, o teu Deus, tu só estás aí porque, de fato, Deus te constituiu. Então, eu acho que é importante. E ensinar mesmo, de fato, a palavra. A palavra, por si própria, ela tem o seu poder. Ela não volta vazia. O senhor usou uma expressão aí que, quando ele voltou, ele começou a buscar a Deus e mergulhou de cabeça, né? Quer dizer, ele se entregou mesmo na oração, no conhecimento de Deus, até que conseguiu entender o propósito de Deus para a sua vida, né? Para a sua vida. A gente sabe que para cada crente Deus tem um plano, né? Isso. E ele entendeu o projeto de Deus para a vida dele. Ele entendeu de uma forma tão espetacular que ele inaugura no Marcos, né, historiográfico, e também assim no campo missionário, ele entra para as fileiras entre jovens da sua época que queriam ir realmente ao campo missionário, e envia uma carta, pastor. Essa carta a um pai de uma da esposa dele, que foi a primeira esposa, chamada Ana. E a gente teria curiosidade de ler um pouco dessa carta, pastor. Eu tenho aqui um breve relato dessa carta. Fica à vontade, né? Porque aí a gente está vendo aí a história do missionário, como foi, né? E isso. A gente vê que antes, isso aí no caso, foi antes dele ser missionário, né? Isso. E assim, como é que foi essa chamada para o campo missionário? Como foi a chamada para o campo missionário? Como se deu o encontro dele com a sua esposa? Aí o senhor pode passar aí para os irmãos estar inteirados sobre essa história, né? Pronto, aí então ele realmente de fato se dedicou, né? Foi para o seminário, ele se preparou de maneira acadêmica, ele começou agora a se dedicar, ele estudou. E aí a gente sabe que ir para um campo missionário é realmente assim, eu sinto um tremor e o peso e a responsabilidade de comentar isso, porque existem missionários na nossa igreja que sabem desse cenário de perto, que é transculturar, é ir além, é através de. Transculturar é realmente se adaptar àquela cultura local. E ele se preparou, pastor, ele estudou. E de uma maneira tão especial que ele preparou o cenário não só para ele, mas também para a esposa, que é chamada Ana, né? A primeira esposa dele. E ele envia uma carta para o pai dela pedindo permissão. E aí ele inaugura algo muito interessante, que é a primeira mulher das Américas a sair para a obra missionária, acompanhando, né, assim, ainda jovem, para o campo missionário. Ela também ali como missionária, levando ali a preciosa semente. E tem um pouco dessa carta aqui. É interessante a gente ler essa carta que ele escreveu ao pai de sua esposa, que diz assim: "E agora tenho que perguntar se o senhor pode consentir em se separar de sua filha no início da próxima primavera para nunca mais vê-la.
era uma entrega total, né? Neste mundo, se o Senhor pode consentir com a partida e com a sujeição dela às dificuldades e sofrimentos da vida do missionário, então ele já deixa muito claro, não enfeitou nada, ele foi de forma direta. Se o Senhor consente com a exposição dela aos perigos do oceano, à influência fatal do clima do sul da Índia, a todo tipo de desejo de angústia e degradação, insulto, perseguição, talvez uma morte violenta, o Senhor poderia concordar com tudo isso? Por causa de quem deixou o seu lar celestial e morreu por ela e pelo Senhor? Pelo bem das almas imortais que perecem por causa de Sião e da glória de Deus, o Senhor poderia concordar com tudo isso na esperança de encontrar sua filha no mundo da glória e em breve com a coroa da justiça iluminada pelas aclamações do louvor que seriam redundantes ao seu Salvador pelos pagãos salvos por meio dele e do eterno sofrimento e desespero. Observem que algo muito aqui, palavra-chave em resumo desta carta aqui, que ele entregou ao Pai. Primeiro, a entrega a todas as intempéries que aí ia acontecer, né? A perseguição, o clima, a adaptação. Você estaria pronto pelo seu Senhor que se entregou por ela e se entregou pelo Senhor que é o Pai dela? Ele amarrou aí, né? Ele foi quase que uma intercessão. E ele destaca aqui que em breve ela receberia aquela coroa da justiça iluminada com as aclamações do louvor. Do louvor, pastor, que iria ser alcançado por conta daquelas almas que seriam alcançadas pelo sofrimento e pela pregação da palavra, seriam produzidas a semente do evangelho e seria alcançado. Primeiramente era ir para a Índia, era um plano específico da Índia. Eles chegaram à Índia, eles foram para o campo missionário da Índia, mas depois eles recebem um deslocamento para a cidade que é tão conhecida, a trajetória, em uma cidade da Ásia chamada Birmânia, em que um missionário, né, William Carey, chegou a... Não sei se eu falei certo, acho que eu não sou um erudito. Eu chamo William Carey, outros chamam Guilherme Carey. Guilherme Carey, né? Então, eu acredito que ele chegou até a aconselhar, né? Tem assim uma parte da biografia que chega a aconselhar que o local que ele iria seria um local muito difícil, de difícil acesso. Havia um quadro de instabilidade muito grande, né? Tanto na... Quando ele pede ao Pai, ele concede esse desejo e ele vai com Ana lá para esse local, na Birmânia. E quando ele chega na Birmânia, pastor, o quadro era caótico, porque ali, além das doenças, das mazelas sociais que tinha, como cólera, malária e doenças que haviam ali, havia um quadro cultural muito duro e havia um governo de um déspota, de um tirano, que era intolerante mesmo com a questão religiosa, seja qualquer que fosse. Era uma perseguição implacável realmente para com todo aquele que fosse religioso. Então havia um perigo eminente, mas ele se coloca à disposição. É tanto que enquanto ele, o senhor foi citando essa carta, né, a gente percebe que quando ele envia essa carta para o pai dela, sim, ele mostra os desafios que aguardavam um missionário, né? O campo e ele pede a autorização dele para casar com ela. Isso. E interessante que ele já deixa ela deixa ele ciente que ela não voltaria mais, ela poderia não voltar mais. Exato. Porque eles haveriam de enfrentar desafios muitos, né? Como o senhor acabou de falar. E a gente vê que verdadeiramente ele enfrentou esses grandes desafios. O senhor podia contar um pouco dos desafios que ele enfrenta quando ele parte, além do que o senhor já falou, mas outro desafio mais que ele enfrentou como missionário com a sua esposa Ana, né? Isso. Ana, pastor, ela se destaca de uma maneira extraordinária no cenário para com ele. Por ser a primeira missionária também juntamente com ele, o que o relato, as biografias destacam,
primeiro o sofrimento da viagem. A gente está falando do século XVIII, né? A expansão marítima ainda não era tão moderna, não havia tecnologias de radar, GPS. Era uma viagem muito longa e as dificuldades com a questão de saúde nessas embarcações era muito difícil, né? As sujeiras, as dificuldades que havia. E o missionário enfrentava de maneira muito singular essas dificuldades já na viagem. Então, ela já chega no local com muita dificuldade na sua saúde. Os relatos destacam que ela já chega lá na missão de maneira muito contundente na sua saúde, já sofrendo os desafios que ela tinha. Pegou realmente uma doença, uma febre, e assim sofreu bastante, mas mesmo assim ela chegou a descer a quem diga que ela desceu doente quando ela chegou nesse local de um chegado chamado de Padiola, que é como se fosse um quadrado com varas que se colocava material de construção, e ela desceu ali às pressas para que pudesse receber os cuidados da sua saúde, para depois ela começar a receber um tratamento e melhorar um pouco. Mas ele, já nesse período aí, isso foi por volta de 1824, já, porque a chamada se deu em 1800, o trabalho foi em 1810, quando ele começou a se desenvolver no talento missionário. Mais ou menos 17 meses depois, ele recebe o chamado missionário. Ele vai, e quando ele chega, já chega debaixo dessa muita dificuldade das doenças que havia. Já um desafio, né? Realmente, para a época, era algo. Hoje a gente vê que existe uma dificuldade já nas viagens, mas, porém, naquela época era muito mais. Então, o desafio da viagem já era o primeiro ponto a ser destacado. O segundo ponto é a adaptação à cultura. É aquilo que eu falei aqui, transculturar. Porque a cultura é um processo de pessoas, de ambiente, de locais, né? Então, ele tinha que se adaptar para trazer a mensagem universal de Cristo a um ambiente que já havia uma cultura muito forte, local, né? Havia um completamente diferente da que ele vivia, né? Da que ele vivia, né? Exatamente. Né? Além da cultura, né? Sim. A gente vê também um outro grande desafio também, que é o idioma, né? O idioma. Porque o idioma, para ser traduzido, ele teve que fazer um dicionário para realmente... Ele teve um papel tão importante que ele teve que fazer um dicionário que lá na frente, já no finalzinho assim... houve um confronto entre uma frota de embarcação da Inglaterra que invadiu a Birmania e foi ameaçar todo mundo. Foi nesse período muito hostil que ele foi preso, né? Porque qualquer pessoa que estivesse ali era comparado como se fosse um membro local ali daquela comunidade. Um espião, por exemplo. Um espião, alguma coisa assim dessa natureza. E o governo pediu que ele fosse um tradutor da língua birmanesa para os ingleses. Quer dizer, ele serviu, ele dominava o vocábulo. Eu acho que é uma das coisas mais ricas que ele tem, essa vocação, um dote, posso assim dizer, que ele adquiriu, foi conseguir encontrar todos os detalhes no idioma, na Birmânia. Ele lança uma gramática, ele lança uma pesquisa, para depois começar o trabalho renomado da tradução da Bíblia. Mas nesse período aí, Ana teve um papel muito importante, que é o que a gente quer destacar aqui, no papel dela como primeira esposa dele. Ele teve três esposas e ela foi a primeira. Foi que nesse período aí que houve uma invasão, ele foi preso. E foi exatamente nesse período da prisão que ela serviu como um grande instrumento para ele, para levar alimentação e tentar convencer a guarda e todos aqueles que assessoravam, dizer que ele não era, que não fazia parte, que ele não era um espião. Então ela contribuiu bastante e levava, diz uma história que escondeu uma Bíblia dentro do travesseiro. E também o ambiente era muito hostil. Foi uma prisão tão violenta, pastor, que acorrentava os braços, as pernas,
e colocava um bambu entrelaçado entre as pernas e o camarada só conseguia mexer o pescoço. Ele ficava com as pernas penduradas e o ombro encostado no chão. Dizem que quando ele voltou a andar, que ele se soltou depois de quase 17 meses, que ele se soltou dali, ou foi 11 meses, me parece, ele se soltou dali e ele teve dificuldade de andar novamente, que as pernas ficaram entrevadas, assim, ficou um momento muito delicado. Esse foi um grande desafio, essa prisão. E ela, a esposa Ana, ela, mesmo enferma, mesmo doente, levou mantimento, levou comida, deu suporte, ficou grávida nesse período, a ponto dele nem saber que ela estava gestante. Quando ele veio saber que ela já estava gestante, veio dar luz, aí parece que houve uma liberação para que pudesse ter acesso, ele visitou, mas ela já estava nas últimas. E aí ela faleceu e também o bebê não resistiu. Então é um drama realmente difícil, mas que ele supera através da oração, através da busca, né? As dificuldades, elas às vezes existem para que a gente possa se aproximar, porque é um momento de quebrantamento mesmo. A Adonia Irã Judson nos mostra que há momentos da vida da gente que há um silêncio da parte de Deus. Porque a gente está acostumado a orar e só receber resposta na oração. Mas há momentos em que Deus, ele faz um silêncio na vida da gente. Eu me lembro que quando a minha esposa perdeu um bebê, e eu perguntei a Deus, naquele momento muito delicado, já ali no hospital Getúlio Vargas, no Barão de Lucena, ela estava lá, a bolsa estourou e perdeu o bebê. E eu estava ali e perguntei a Deus, Deus, eu prego a tua palavra, vejo milagres, vejo coisas extraordinárias de tua parte, e tu não preservaste o meu bebê com vida. E o Senhor. Então a gente muitas vezes não sabe o amanhã. A nossa visão muitas vezes é limitada. A gente não conhece o amanhã. E Deus sabe todas as coisas. Então ela teve um papel crucial. Primeiro, ajudando ele nessa fase difícil da sua prisão. Ela contribuiu muito, mas deixou esse legado na vida do seu esposo e para o legado missionário também. Que bênção, né? Meus queridos irmãos, nós estamos aí comentando sobre a vida de intercessão, a história, né, da intercessão, da vida do missionário Adonirã Judson. E ainda tem muito mais pela frente. Você que não conhece essa história, ainda tem muito ainda pela frente, uma história muito edificante. E nós vamos a um breve intervalo, mas voltamos em instante. Não sai daí. Estamos de volta com o programa Intercessão, falando sobre a história da intercessão de Adonirã Judson, servo de Deus, missionário. Nós já vimos no bloco anterior esse homem, a sua chamada, o seu nascimento, não é? Digo, a história, como ele viveu com seus pais, o momento em que ele houve um declínio espiritual na vida dele, quando jovem, cursando a faculdade, e como ele se converte novamente ao Senhor. E então vimos também que ele aplicou-se ao conhecimento de Deus, ao estudo da palavra de Deus, a tal ponto que sentiu a chamada de Deus muito forte para ser um missionário, levar a mensagem de Deus para nações distantes. E também vimos como ele encontrou-se com Ana e casou-se com aquela serva de Deus. E vimos também que aquela mulher, aquela sua esposa, ela passou por um momento difícil, de grandes enfermidades, chegando até a óbito. E nós observamos que este servo de Deus passou por um momento de grandes perseguições. Vimos também o quanto ele sofreu quando a Birmânia foi atacada, não é? Digo assim, né? por exércitos da Inglaterra. Da Inglaterra, até o ponto de que ele chegou a ser preso, foi tido também como espião, sofreu muito. Vimos como a sua esposa Ana ajudou ele a sair daquela situação, intercedendo por ele, não somente em oração a Deus, mas também diante das autoridades. E agora nós vamos, dando continuidade a este assunto, nós gostaríamos de perguntar ao presbítero Stephenson quais os testemunhos de oração e de pregação do Evangelho poderíamos destacar em sua vida, que nos incentivam a continuar fazendo a obra do Senhor.
Pastor Jefferson, eu acredito que, baseado na biografia de Adoniran Judson, a gente pode entender que nesse momento a gente tem que adquirir resiliência, personalidade, no sentido ter uma personalidade de ferro para superar as dificuldades. É, profetas passaram pela mesma situação, né? Jeremias, o Senhor chega a dizer que, olha, eu te colocarei hoje por cidade forte, colunas de bronze, de ferro, cidade fortificada, eu vou te ajudar. Praticamente a gente pode trazer aqui como síntese, né? A gente vê o próprio Josué, por exemplo, precisava Deus lembrar Josué que Moisés havia padecido. Naquele momento, esforça-te, tem de bom ânimo. Então, a gente percebe que a trajetória de Adoniran Judson, ela é marcada pelas dificuldades que ele passou e que teve momentos que até ele se isolou. E esse isolamento contribuiu também para que ele tivesse uma reflexão da própria trajetória. Principalmente com a morte da primeira esposa. A morte da primeira esposa, né? Trouxe uma reflexão. A perda também de um irmão foi um reforço para ele e perceber que nesse momento a sua fé aflorou ainda mais. Quer dizer, as perdas, as dificuldades, os momentos de isolamento que a pessoa às vezes passa, não é o fim da trajetória. Pode ser um período de caverna, como Elias passou, né? A gente vê personagens que tiveram suas dificuldades, porque a gente muitas vezes pode oscilar no nosso emocional. O senhor falando Elias, a gente percebe que o próprio profeta Elias desistiu de ser profeta. Exato. Desistiu de continuar fazendo a obra de Deus por causa das lutas que se levantaram, a perseguição que veio sobre a sua vida. E com Adoniran não foi diferente, né? Não seria diferente, né? A história, ela sempre nos mostra que há oscilação. Às vezes a gente precisa demonstrar a nossa fé das dificuldades também. Todo mundo está sujeito a essas dificuldades. Mas o que nos destaca aqui é a superação dele. Ele reflete, ele dá a volta por cima, ele realmente supera as dificuldades a ponto realmente de mostrar que é possível ter uma superação. Eu vou até trazer uma palavra aqui para os nossos queridos irmãos, dizer que é possível superar as dificuldades. Quando você coloca Deus no centro de todas as coisas, pode ficar certo que o Senhor, ele vai ajudá-lo nesse momento difícil. Embora você possa não estar percebendo nada, feito o caso de Adoniran, que se isolou, passou um período na floresta e ficou refletindo. Mas era um momento de reflexão mesmo, porque é nesse período que a gente se sente quebrantado. E é interessante, Stefano, você falando aí, me lembrei também que Jó, ele viveu esse momento de silêncio de Deus, né, de solidão. Isso. Ele disse assim, parece que tem uma parte que Jó diz assim, ele passa por mim, eu não percebo, né? E Adoniran parece que ele chega a esse momento até de dizer que Deus tornou-se um desconhecido para ele. Como foi? Um desconhecido, né? Que não o encontro. Veja, é uma expressão tão forte, não encontro. Mas isso aí para alguém que já tinha tido uma experiência com Deus. Ver salvação, de ver vida sendo salva. E agora ele diz assim que Deus tornou-se para ele um desconhecido. Um desconhecido, né? Ele disse, eu creio em Deus, mas... As tragédias, às vezes, passam por essa dificuldade, mas... Observe que ele teve... um levante. Após a morte do próprio irmão, ele teve um levante. Foi a partir daí, pastor, que ele começou a traduzir a Bíblia para a língua na Birmânia. A Bíblia passou a ter uma tradução, ele foi se empenhando cada vez mais. Então, um processo de dificuldade que ele teve ali intensificou para um resultado que é extraordinário. Ele até cobrou ânimo, né, para casar novamente. Cobrou ânimos, ele recebeu ânimo, inclusive que entra aí nesse cenário, o cenário da segunda esposa, Sara. Sara era esposa já de um missionário chamado George Boardman, e ela envia uma carta para ele contando toda a realidade, e ele teve o desejo de conhecer, foi conhecê-la, e a partir daí os dois se uniram conjugalmente, e ela contribuiu, pastor, para esse ânimo, esse fôlego na vida dele, de superação. E aí ele intensifica realmente a tradução da Bíblia para a língua
na Birmânia. Isso, né? Foi uma grande resposta de oração, né? Porque você sair de uma depressão profunda, isso, não é fácil, né? Ele poderia desistir. Só através de uma intensas orações é que o homem consegue sair de um momento como aquele que ele está vivendo. Isso. Nós tivemos agora na Escola Bíblica de Obreiros, pastor, uma aula sobre neuroteologia, né, com o pastor Joel Freire, falando de que o nosso psique, o nosso cérebro, toda palavra que a gente projeta quando diz assim, levanta-te, tem bom ânimo, o cérebro, ele já vai trabalhando essas palavras, é como se fosse um comando. E o Espírito Santo aproveita essa oportunidade para dar ânimo às pessoas que estão vivenciando essa... É uma experiência mesmo de fé. A fé, o cristianismo, é algo experimental. Não é apenas estar reportado à letra, mas a prática. Você tem na prática o levante do ânimo, da inspiração divina, de ter ânimo de voltar. E só depende de você sair desse momento de dificuldade. Às vezes o isolamento você pode achar que é mas é um momento de reflexão. É no momento dessas horas que a gente está quebrantado. Ninguém pensaria em Deus numa festa, comendo bolo, Coca-Cola, coxinha, mas quando está no momento de dificuldade e a perda de um parente, de alguém. Salomão chegou a dizer isso, né? Porque também não foi só a perda da esposa, mas também da filha, né? Da filha, filhos também. Filhos também que morreram. Que morreram, parece que de 13, 7, né? Padeceram. Quer dizer, uma situação muito delicada. E ele se colocou na superação e Sara contribuiu muito pela experiência que ela já tinha. E aí ela reforçou, os dois, ambos começaram a traduzir ali e o trabalho começou a intensificar. E tem detalhe, pastor, foi depois de 6 anos de pregação do evangelho e muita oração que almas se converteram na Birmânia. A gente às vezes quer uma colheita muito rápida das coisas. Há um detalhe assim, que essa colheita foi longa e dolorosa. O senhor me fez lembrar, o senhor me fez lembrar a história de um missionário que eu vi. Ele contando, eu li uma história, e tinha um missionário que ele quando foi para a missão, ele pensava que ia arrebanhar muitas almas logo no início do ministério dele lá. Mas ele passou muito tempo para ganhar uma alma. Isso. E ele chegou até a questionar Deus, dizendo assim: Senhor, onde eu estava, no meu país, eu via multidões se convertendo, fazia o convite, via muitas almas rendidas a teus pés, e eu estou aqui lutando, e entregou uma vida aqui, passa quase um ano para se entregar outra. Isso. Aí, naquele questionamento com Deus, disse que esse missionário ouviu o Senhor dizendo assim: meu filho, tu conhece o valor das multidões, mas eu te trouxe aqui para que tu venhas a conhecer o valor de uma alma. Por uma alma, eu mandaria meu filho Jesus para morrer por ela. Então, o missionário enfrenta, né? E é por isso que o intercessor, ele precisa se postar diante de Deus pelo missionário, né? Porque o missionário, ele está lá lutando e é difícil você plantar, aguar e não ver resultado da sua colheita. 6 anos para vir um novo. 6 anos. Para a primeira alma se converter. Olha, pastor, às vezes a barreira intelectual não rompe isso. Eu, quando estava fazendo um artigo na Esteadeb, eu fiz um artigo sobre a questão da obra missionária. Eu achei muito interessante um ponto de um teólogo dizendo assim, que ele dizia na sua expressão que o que faz um missionário, às vezes, transpor as barreiras é a oração. A oração. Mesmo com grandes embates, dos desafios que existem, a oração é o que quebra as barreiras. A igreja nasceu debaixo de oração. Atos dos Apóstolos é o manual que a gente observa. E uma das coisas muito ricas que acontece nesse período aí de intercessão, de oração, que após 6 anos intenso, houve um período em que esse desejo teve resultado. Existe uma fonte de um livro que cita uma carta de Adoniran Judson, que diz assim, o relato é o seguinte: o espírito de investigação está se espalhando por toda parte, por toda a extensão e largura da terra. Distribuímos quase 10 mil folhetos, dando apenas a quem pede. Presumo que houve 6 mil pedidos em casa.
Alguns vêm de três meses e de jornadas das fronteiras de Sião, da China, aí dizendo assim: Senhor, ouvimos dizer que existe um lugar de tormento, temos medo disso. Nos dê um escrito que nos diga como nós podemos escapar dele. Senhor, vimos um escrito que fala sobre o Deus eterno. Você é o homem que relata tais escritos? Sim. Por favor, nos dê um de nós, pois queremos saber a verdade antes que morremos. O Senhor é o homem de Jesus Cristo? Nos dê um escrito que nos conte sobre a história de Jesus Cristo. Quer dizer, houve uma investigação, houve um sentimento geral de pessoas tentando buscar, após várias tentativas de pregação do Evangelho, e isso trouxe um resultado tão grande que depois de 19 anos a colheita na Birmânia foi enorme, e pessoas até da China, como está citado aqui na própria carta, vindo procurar saber, pastor. Eu acho que isso é até o que diz o livro Paixão pelas Almas, de Oswald Smith, que diz que as ilhas de Tito, as ilhas da Maldivas, ali Tito Coa, quando pregava, e muitos outros missionários, quando chegavam, atraía pessoas de todos os lugares para ouvir a mensagem da palavra de Deus. Por Deus. A fome e sede. Se a gente lê o livro A Paixão pelas Almas, a gente vai ver que o epicentro do avivamento naquela época ali, né, pelos grandes avivalistas, Charles Finney e outros, eles foram marcados por conta da oração que atraiu grandes avivamentos. Aqui na Birmânia não foi diferente. Ela foi marcada também pelo avivamento, não só da evangelização, da tradução da Bíblia, mas da intercessão. Pastor, há um relato também muito rico de como ele orava pedindo a Deus, e foi notado pelos filhos. Esse relato está na enciclopédia, nos livros da Galeria dos Heróis da Fé. E ele diz assim, que Adoniran Júndice costumava passar muito tempo orando de madrugada e na noite de vigília, passava a noite. Diz que ele gozava de uma mais íntima comunhão com Deus. E enquanto caminhava apressadamente, os filhos, ao ouvirem seus passos firmes, resolutos dentro do quarto, sabiam que seu pai estava levando suas orações ao trono da graça. Seu conselho era, olha o que, ele dizia nas suas palavras: planeja os teus negócios e, se for possível, para passarem de 2 às 3 horas todos os dias, não só em adoração a Deus, mas orando em secreto. Stephenson, eu vou pedir para a produção colocar esse pensamento aí na tela, para os nossos irmãos em casa poderem também ler e fixar melhor na memória. O senhor pode repetir enquanto a gente vai pedir a produção aí para colocar esse pensamento aí na tela? Exato. O pensamento é: planeja os teus negócios, se for possível, para passares 2 a 3 horas todos os dias, não só em adoração a Deus, mas orando em secreto. Interessante, né, pastor? Isso é um tabu para a nossa realidade hoje. Após a Revolução Francesa, a Revolução Econômica Industrial, onde a gente vive num trabalho intenso, de uma jornada intensa de trabalho, essa realidade aqui hoje, ela é um pouco difícil. Mas observem o legado desse missionário na sua vida de oração. É interessante, porque o senhor está levantando uma questão aí, que se o crente, ele não, o intercessor, vamos melhor dizer, porque estamos no programa Intercessão. Isso. E tem muitos intercessores que estão conosco aqui nos ouvindo. E se o intercessor, ele não planejar a sua vida de oração, o momento para estar sós com Deus, ele não consegue. Porque é necessário que ele comece o dia já com Deus. Um planejamento, né, pastor? Com Deus, né? Porque se você deixa para orar no final do dia, você já vai estar cansado.
você já vai estar arrasado, você já teve uma jornada de trabalho, de batalha, de tantas coisas para resolver, tantos problemas para serem resolvidos. Quando você dobrar o joelho lá, você já está quebrado. Aí você vai já dormir, já vai pegar no sono. Quando der boa, quando disser Jesus, já está roncando. É verdade. É? Então, é interessante que o intercessor, ele leve a sério esse pensamento aí, porque ele diz assim, planeje, é, duas ou três horas antes de começar a sua labuta. Planeje os teus negócios, se for possível, para passares 2 a 3 horas. Antes. Pastor, é interessante aqui, né? Até o matutino pode ser aproveitado. Sim, nesse planejamento. É, olha, claro. Quando o coordenador inspirado, às vezes já com desejo ardente de orar, lança uma campanha de oração, a campanha estadual de oração, que o nosso pastor presidente tem orientado todas as áreas a participarem de Minha Vigília, é amanhecer com amanhecendo em oração, é, cultos no ciclo de oração com jejum. Essa é uma oportunidade da gente ter esse planejamento enquadrado dentro dessa perspectiva. É interessante. E aí você vê que se você dedicar a sua vida um período para estar com Deus, você vai conseguir ter um dia de sucesso. Mas, Pastor Stephens, já estamos já chegando ao final do nosso programa e ainda temos aqui duas perguntas e tem que ser bem rápido aqui a resposta. Beijo, pastor. A gente vê que sua esposa também foi uma serva dedicada ao Senhor. É, qual a importância da família se envolver na oração e na pregação do Evangelho? Pastor, é muito interessante a gente observar nesse personagem, por exemplo, que ele teve 3 esposas e todas elas esteve ligadas à oração. É bom lembrar que todas as três, duas morreram, né? Duas morreram e a terceira morreu 4 meses depois. Após, né? A sua morte. Né? Após a sua morte, né? É, Helena, né? Helene, né? Que ela era uma escritora, por sinal. Ele casou com ela, ela com 29 anos, ele com 57. Já, no finalzinho. A terceira, né? A terceira esposa. E ela era escritora também, contribuiu também. Mas o grande legado em si, da trajetória de Adonirã, né? A grande trajetória é a oração envolveu de tal momento a sua vida nos momentos de dificuldade. Eu acho que essa é a palavra-chave. E envolveu não só ele, mas também os filhos. Porque veja, ele foi observado pelos filhos. Na biografia aqui, relata que os filhos viam o passo firme dentro do seu quarto. Já pensou uma pessoa ser conhecida, pastor, dentro da sua casa? Fulano está orando. Eu tô percebendo que papai está orando porque ele está dando passo firme, conversando com Deus dentro do quarto. O senhor me fez lembrar aqui um dos testemunhos da intercessão que nós tivemos aqui no programa. E o irmão, ele contou que o seu pai, ele orava com a porta do quarto aberta. E os filhos viram muitas vezes ele orando. É, na biografia do missionário que veio ao Brasil, Gunnar Vingre, quando fizeram a pergunta ao Ivar Vingre, que escreveu o Diário do Pioneiro, o livro, e se você ainda não tem o Diário do Pioneiro, aproveite para adquiri-lo, muito importante. Aí, numa entrevista que o jornal Mensageiro da Paz fez com Ivar Vingre, perguntou assim: qual a memória que o senhor tem de seu pai, a lembrança que o senhor tem de seu pai? Ele disse assim, que meu pai era um homem de oração. Muitas vezes eu encontrei no quarto, com o rosto no chão, orando, falando em línguas estranhas e clamando, intercedendo a Deus pela salvação dos brasileiros. Pastor, um destaque, né? Ele andava dentro do quarto, apressadamente caminhando. Geralmente a gente tem uma tendência natural de pensar que quem está no quarto orando está de joelho. A marca dele era diferente. Era briga com Deus, né? Ele estava conversando com Deus. Então, ele perceba uma maneira diferente. Porque tem pessoas que, às vezes, só está bitolada a orar de joelho. Você pode conversar, andar no seu quarto, conversar com Deus, claro. Dialogar. Ele mostra nessa biografia aqui. E a gente vê aí que como é importante, né? O pai de família, a mãe, levar os filhos a ter uma vida de oração através do seu exemplo. Isso. Mas ainda temos uma outra pergunta aqui, que estamos já chegando já ao finalzinho. Sim, senhor pastor. Que lições valiosas podemos extrair da vida de oração deste missionário, deste servo de Deus? Orar nos momentos de dificuldade, colocar a oração como uma base, superar os conflitos, ter resiliência, atravessar as adversidades munido da oração, e lembrar do legado eterno que isso vai ter lá no futuro.
Veja que milhares e milhares de pessoas na Birmânia foram alcançados. Há relatos que houve um período que chegou a 3.700 templos, almas, vidas foram conquistadas através da oração, da pregação do evangelho, da entrega de folheto, da entrega de bíblias traduzida pela língua deles. Então, o legado da oração aí, ela está no epicentro, porque inspiração para poder fazer uma tradução. Pastor, o mais difícil que se tem é traduzir um idioma. Você trabalhar para traduzir um idioma realmente é muito delicado, e principalmente a Bíblia, que é um livro muito rico, né, em parábolas, hipérboles, para traduzir para um polo. Então é preciso de inspiração, é preciso de ter uma iluminação da mente, e isso não se pode ter se não tiver um caminho de oração. Eu acredito que ele recebeu iluminação para poder traduzir a Bíblia para a língua na Birmânia. Eu acredito que o resultado final, o epicentro, destacando aí, é esses pontos, pastor. Que importante, né? E a gente vê que o legado dele, depois de 100 anos, mais de 200 mil crentes se converteram para o Senhor Jesus. Exato. Através da vida deste servo de Deus. E eu não sei se o senhor tem esse relato aí do missionário, da história final, o legado que ele deixou na sua morte. Deve ter um escrito aí no livro do missionário Orlando Boyer, né? Sim. No livro Os Heróis da Fé. Tem um legado que ficou muito interessante, que eu creio que todo crente ele deveria pensar: o que vão dizer de mim quando eu partir para a eternidade? O que vão dizer de mim? Um dia eu estava pensando, meu Stefano, eu estava numa cerimônia fúnebre e vendo o caixão lá e a pessoa lá deitada naquele caixão, o corpo, né? Sim, pastor. E eu fiquei pensando, cada um que vinha deixava uma palavra, cada um que vinha deixava uma palavra, essa pessoa, esse irmão, essa irmã, tão crente, fez assim e tal, contando. E eu fiquei pensando, o que vão dizer de mim quando meu corpo estiver aí também estirado nesse caixão? O que vão dizer de mim? Qual o legado que eu vou deixar? Ele é lembrado tanto no país onde ele saiu. Você vê que há detalhes que ele é lembrado na América, é lembrado na Birmânia. Então há um legado tremendo. Um ponto muito forte dele aqui é uma fala dele também, quando ele diz assim, que nunca orei sinceramente por uma coisa sem receber. Recebia, apesar de demorada, de alguma maneira, talvez numa forma que eu não esperava, mas recebi. Eu acho que isso é um ponto muito rico da sua trajetória. Inclusive, quando ele ficou sabendo que teve pessoas, né, que começaram a levar a mensagem do evangelho inspirado na vida dele. Né? Isso. Mas eu queria que você dissesse o legado final, como que ficou aí na morte dele no final. Pastor, na própria biografia do Heróis da Fé, diz o seguinte: em toda a história, desde o tempo dos apóstolos, são poucos nomes que nos inspiram tanto a nos esforçarmos pela obra missionária, como pelos nomes desse casal, Ana e Adoniran Judson. Em certa igreja em Malden, no subúrbio de Boston, encontra-se uma placa de mármore com a seguinte inscrição, pastor: Memorial, Reverendo Adoniran Judson, nasceu no dia 9 de agosto de 1788, morreu no dia 12 de abril de 1850. Lugar do seu nascimento, Malden. Lugar do seu sepultamento, o mar. Seu monumento, os salvos da Birmânia e a Bíblia birmanesa. Seu histórico, nas alturas. Glória a Deus. Interessante, maravilha, né, pastor? Né? Que maravilha, né? Que Deus nos ajude, que quando chegar a hora da nossa partida, se o Senhor Jesus não tiver vindo nos arrebatar, nós possamos deixar um legado, uma história que sirva para inspirar muitas vidas para ser instrumentos nas mãos de Deus, como este servo de Deus, Adoniran Judson. Meus queridos irmãos, chegamos ao final de mais um programa de intercessão. Nós vamos agradecer a Deus, já queremos agradecer ao Prebito Stephens, né, pela a oportunidade de tê-lo conosco hoje aqui no programa Intercessão, e já pode ficar aí à vontade para trazer as suas considerações finais. Pastor, eu quero agradecer a toda a produção da Rede Brasil, ao pastor presidente, ao nosso Deus, e foi um momento de grande alegria para mim, pastor. Constitui um momento
muito singular. Quero agradecer mesmo. O programa Intercessão, eu sempre digo que eu sou fã de carteirinha, viu, pastor? Eu sempre assisto todos os programas e me sinto muito à vontade, me identifico muito com esse programa Intercessão. Muito bom, quero agradecer a todos os nossos queridos irmãos, a Área 23, a Congregação do Cordeiro, ali onde coopero com o nosso pastor, e agradecer também ao evangelista Mauro Aguiar, que coopera com o nosso pastor ali na Área 23. Amém. Queridos irmãos, vamos estar orando então, rogando a bênção de Deus. Nesta oração, vamos apresentar os nossos queridos irmãos que estão fazendo seus pedidos de oração, os irmãos que estão passando por um momento difícil, você que está passando por uma crise ou por algum momento de profunda depressão, pela perca de um ente querido, como o missionário enfrentou, você que está enfrentando batalhas espirituais travadas e talvez esteja até travado aí, prostrado aí em cima de um leito e precisa de uma renovação, nós vamos incluí-lo também nesta oração. Oremos então, querido Pai Celestial, no nome do teu Santo Filho Jesus, te agradecemos pela realização de mais um programa Intercessão, ó Deus. Nós queremos te louvar pela vida deste servo de Deus, Adoniran Judson, grande missionário, que serve de grande inspiração para todos nós. Uma vida completamente dedicada para realizar a tua obra, tendo como única prioridade gastar-se, se deixar gastar pela causa que o Senhor o chamou. Que este amor que brotou no coração do teu filho, Senhor, seja também em nosso coração. Nos impulsiona a fazer a tua vontade. Nos ajude a prosseguir firme na fé, proclamando o teu santo evangelho e passando muito tempo em oração, intercedendo pelas nações. Como disse o teu filho, Adoniran Judson, talvez você não consiga ser um missionário para alcançar as nações, mas através dos seus joelhos, vidas serão alcançadas. E é por isso que nós estamos aqui, Senhor, te pedindo que estenda as tuas mãos para abençoar os missionários, para abençoar aqueles que precisam de uma libertação na sua vida, Senhor. Oramos também por aqueles que estão enfermos, oramos por aqueles que estão passando por momentos de grande e profunda depressão, Senhor. Que o Senhor possa arrancar este mal do coração e que vidas sejam levantadas deste estágio de depressão, para serem instrumentos de Deus, para dar prosseguimento à obra que tu tens chamado, assim como o teu servo superou aquela crise, que este meu irmão, minha irmã, que está passando por este momento tão difícil, possa se levantar, se reerguer, para dar prosseguimento à obra que o Senhor o chamou. Assim nós te pedimos, que abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém. Se Deus quiser, estaremos de volta no próximo sábado, às 5:30 da tarde, e contamos com a sua audiência. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo seja uma realidade na sua vida, desde agora e para sempre. Amém.